pensar que aqui a gente não é expulso, não. Agora no bar foi. Uma humilhação, humilhante. Foi a pior humilhação, viu, minha gente? Aquilo não existe. Como é que expulsa a gente de lá? Foi muito humilhante. Mas sabe o que é isso? Isso não é só aqui não, viu? Em todo lugar que chega. Se a pessoa gostar bem, se não souber se comportar, aí o que Mas pior que a gente não tava fazendo nada demais, ele já veio todo ignorante. Ele foi muito grosseiro, muito ignorante. Vocês Mas vão baixar. A questão de a gente chegar com e faz com que os restaurantes façam isso. Só que eles não têm direito de fazer isso. Não, ele tinha falado assim, moça, vocês não podem tocar som, não sei o quê. Não é permitido. Aí é outro tema. Agora ele já foi e disse, não, vocês vão consumir no valor de vocês é uma escadaria. Não, vai consumir até mais do que isso, mas pelo seu tratamento não vai querer mais nada daqui. Quem quer perder? Ele. E a suja daquela menininha. Olha, gente, como essa menininha é pequenininha, os pezinhos não chegam ali no chão, não. Bota os pezinhos. Tava com os pezinhos penduradinhos, olha. Criança só não pode fazer xixi na água. Olha pra aqui, minha gente, como é que pode, hein? Meu bronze, eu coloquei protetor, viu? Olha. Só um bronze é aqui. Tá bem? Não tá? Dá pra não mijar na água. Ei, vai, mamãe, vai, mamãe. Vai, mamãe. Ei. Vai, mamãe, vai, mamãe. Vai, mamãe, bate na água. Bate, mãezinha. Cansou. Perdeu o medo da piscina. Perdeu o medo. Eita. Vai, mamãe. Meu Deus, nunca vi urso assim na piscina. Isso é aula de natação, gente, que deixa ele assim. Eu não gostava de piscina de jeito nenhum, olha. Olha. Agora a boia não teve jeito, gente. Ele não quer a boia de jeito nenhum. Não quis a boia, não. Não teve acordo. Ele não quer não ficar na boia. Tá com medo da boia. É não. Eita, como come carne. Come. Gente, aproveitar aqui e falar assim, eu amo São José da Coroa Grande. Essa não é a primeira vez que eu tô vindo pra cá. Eu acho, na verdade, uma praia bem esquecida, porque as pessoas só lembram de outras praias que tem por aí, mas aqui é uma praia maravilhosa, uma cidade acolhedora, tem muita gente boa, muita gente com coração maravilhoso. Todas as vezes que eu venho, eu me sinto totalmente acolhida, até por vários comerciantes, porque quando a gente entra no comércio de São José, os comerciantes nos abraçam. Sempre está, tipo assim, disposto a ajudar. A gente sempre vê um povo sorridente, um povo que fica feliz quando vê turista, mas o que esse homem fez no restaurante foi um absurdo. Eu espero que esse vídeo chegue até a ele, assim, do fundo do coração, para que eles vejam a maneira de falar, sabe? Porque ele poderia, tipo, chegar com mais educação e falar, então, você vai ficar aqui, mas vocês têm que consumir. Que possivelmente a gente sentaria no restaurante, mas a gente ia consumir. Mas assim, o que me deixou muito triste foi a maneira que ele quis menosprezar a gente, né? Tipo, tava todo mundo lá, troco todinha, e aí o homem chegou assim, vocês vão consumir mais de 500 reais, porque se for, tipo, um jeito bem arrogante. Eu olhei pra ele e falei assim, moço, a gente não só ia consumir mais de 500, a gente poderia consumir até mais aqui, mas agora a gente não vai ficar mais aqui. Então assim, um absurdo. Eu peço do coração, quem for o dono aí desse lugar aí, desse restaurante, dessa pousada, que vejam para que isso não mais aconteça, porque isso acaba com vocês, né? Eu sou comerciante, eu sou empresária
Isso aí, o quanto é importante a gente ter cliente. Imagina o quanto vocês não sofreram na pandemia. E agora que vocês encontram um cliente, vocês fazem isso, isso não se deve fazer de jeito nenhum, tá? Ele meio que discriminou a gente, as pessoas que estavam com a gente, enfim. E é isso aí. Mas que fica essa dica aí. E que espero que esse vídeo chegue até a eles, pra que eles aprendam a tratar melhor as pessoas. Mas agora, peraí. Repita o que você falou. Que saiu... Não, vale. O que foi que você falou de mim agora? Falei assim, até sem maquiagem é bonita. Sinceridade, que as crianças é sincera, né? Obrigada, Lu. Olha. Se deixar o dia todinho assim. Fazendo uma trança no cabelo pra ver se... Gente, o cabelo fica um bagaço na praia. Eu amei meu colar de búzios. É búzios, não concha, né? Você quer era búzios. Ei! É a cara dele. Gente, tô aqui no banheiro. Como é que eu vou dormir? Diga aí como é que eu durmo. A véia tomou uma cachaça de beba. A mãe era digna, ela que tava roncando. Boa noite, gente. Vou tentar dormir. Minha Nossa Senhora. Que véia da... Meu pai, que véia da moléstia pra roncar. Essa véia não roncou assim ontem, não. Olha. Gente, eu tô destruída. Mas olha pra esse bronze. Eu peguei... Eita, que bronze errado. Eu vou dormir agora. Quer dizer... Tentar, né? Ai, não sei. Olha esse calor. Ai, meu pai. Ai, Jesus. Roncando. Uma fala, outra responde. Agora não é só uma, não, é duas. O João ronca do lado, a outra responde. Meu Deus do céu. Não. Como é que vai ser isso, gente? Dá um empurrão nessa véia, pelo amor de Deus. Tia, vai pegar roncando. Ô, Edna. Tia, ela ronca demais, minha irmã. Ela porca. Ela porca. Você ronca demais.